Boa tarde, pessoal. É um prazer estar aqui. Eu quero agradecer ao professor Rômulo, agradecer à direção da Unir, aos professores envolvidos nesse evento, porque a função das instituições públicas voltadas para a educação é essa, criar vínculos, criar extensões com a comunidade para fazer com que nós possamos conhecer as comunidades e conhecer realmente as produções que existem. E nada melhor do que fazer esse tipo de trabalho, né, que é trazer escritores regionais, porque nós conhecemos os grandes escritores, os escritores consagrados, aqueles que já estão, né, instaurados no panteão das letras, e nós não conhecemos os outros autores. Eu sou natural de São Paulo, sou do interior, tá? Sou de lá da região de Presidente Prudente, da Alto Sorocabana. Vim aqui para Rondônia em 87, estou aqui há um bom tempo, né? Trabalho há 38 anos em educação, tanto com ensino fundamental, ensino médio e ensino universitário. E a minha história de escrita, de produção, é semelhante à de vocês. Escrever para mim é uma necessidade. É uma forma de respirar. Eu não consigo ver uma palavra, ouvir uma palavra sem ter um insight, sem ter uma vontade imediata de tentar entender alguma coisa. Então, a palavra, para mim, é a sua morfologia, a sua forma, ela é o seu som, ela é o seu sentido, ela é a sua função. Então, dificilmente eu consigo ver uma palavra ou ouvi-la sem perceber e tentar entender a sua função ali. Foi assim que comecei a escrever. Eu não gosto do título de escritor, autor, né? E muito menos poeta, né? Porque eu escrevo bastante textos em versos, né? Eu não escrevo poesias. Quem é que decide se é poesia ou não é o leitor. Eu escrevo textos em versos, e também não são tão versos assim, né? Porque não são muito tradicionais. Mas eu escrevo por uma necessidade quase que orgânica e existencial, porque eu não consigo falar a todo tempo sobre o que eu estou pensando e colocar no papel. Eu falo colocar no papel porque eu tenho 57 anos, eu sou analógico, tá? A maioria aí é digital já, tem uma certa convivência, um certo trabalho com as mídias, mas eu sou de nascimento analógico e tenho um fetiche pelo livro físico, né? Pelo objeto palpável, né? Que me toma quase todo o tempo. Então, a escrita é o meu jeito de tentar me entender nesse mundo. É a minha forma de me compreender e dar um sentido para essa minha existência. Eu não tenho filhos, não sou casado, não tenho filhos, né? Então, as artes, né, ou artesanatos de palavras apareceram na minha vida como uma possibilidade, né? Eu comecei escrevendo versos bem simples. Hoje eu tento trabalhar mais construtos visuais, né, poemas de teor visual, e eu vejo a literatura com essa função que o Antônio Cândido sempre colocou, que é de humanização. Mas a função de humanização não é especificamente, e talvez a gente tenha lido o Antônio Cândido de uma forma errada, ele não está se referindo tanto ao leitor, não, é ao escritor mesmo. A literatura é a forma de me humanizar, e é a forma de eu verificar que eu não sou o centro do mundo, que eu não sou diferente dos outros, que os outros são iguais a mim, têm os mesmos problemas, têm experiências de vida, e é isso que torna a escrita, para mim, muito importante, porque essa minha possibilidade de existir. Serei lido? Por um bom tempo eu tive essa preocupação de escrever para que alguém pudesse me ler. Não importa se alguém vai me ler. Hoje eu já tenho essa concepção formada na cabeça. A escrita é a minha possibilidade. E essa possibilidade é minha enquanto eu estou colocando lá no papel. Como o professor colocou, a gente não pode ver uma superfície, né, em branco, uma página em branco que a gente quer escrever, que a gente quer fazer alguma coisa. E é muito importante que as pessoas entendam e compreendam isso, que a gente escreve não é por um exercício de vaidade, é por uma necessidade. É uma necessidade de colocar no papel. Se é literatura ou não, se é poesia, se é conto, se é crônica, se é romance, se é novela, o leitor ou os leitores é que vão decidir. Mas enquanto
pessoa, indivíduo portador de uma linguagem e que se comunica através de linguagens, eu vejo as linguagens como uma faculdade essencial para a gente existir na vida. Então, é muito importante ler. Eu sempre fui um leitor assíduo, eu vi que tem vários alunos aí ainda do ensino médio, né, no processo de formação, e as pessoas elas não se dão conta da importância da leitura, principalmente no nosso país, que existe uma cultura de desinformação em relação à escola, em relação à leitura e principalmente em relação à literatura. Nós precisamos ler, nós precisamos aprender para que a gente possa se humanizar um pouquinho mais, né? A literatura me propiciou isso e me propicia a cada dia uma forma de me exprimir, de me expressar, de mostrar o que eu estou pensando, o que eu estou sentindo. E a palavra não é só uma das formas de linguagem com que eu me comunico, é uma das formas de linguagem com que eu posso me expressar, com que eu posso me fazer existir no mundo, né? Publicar, como o professor lá de Dourados tinha colocado, é muito difícil, é muito complicado. Eu fico imaginando, por exemplo, se um décimo do dinheiro gasto em santinhos, em outdoors, displays das eleições fosse revertido para autores iniciantes, quantos autores não teriam suas publicações, né, efetivadas? Então, a gente vive num país em que a cultura ela tem uma outra direção, né? A cultura do fast food, né? Que também é necessária, mas a outra cultura, que talvez seja essa cultura mais fremente, mais estudada, mais elaborada, ela não tem tanta visibilidade como deveria. Por isso, retomo, para fechar minha fala, o meu agradecimento ao professor Rômulo, a UNIR de Vilhena, por esse momento, porque é uma possibilidade única da gente, em primeiro lugar, conversar com outros autores, né? Conhecer outras possibilidades de manifestação. E também de divulgar isso frente ao público específico do curso de letras e também junto a alunos e à comunidade em geral. Então, sem dúvida alguma, escrever é uma possibilidade de existir. E a gente tem que incentivar isso. Como professor, né, como leitor, a todo momento fazendo com que as pessoas realmente percebam a importância da leitura, a importância da literatura e da escrita e da produção na nossa vida. Tá? É um prazer participar, é um prazer conhecer a todos vocês de diferentes lugares aqui do país. Ok? Obrigado. Estou sim, obrigado. Eu quero agradecer a UNIR, né, o professor, na figura do professor Rômulo, pelo convite, por essa oportunidade, né, porque é muito difícil a abertura desses espaços realmente para que a cultura regional ela apareça, para que escritores não tanto conhecidos como nós, né, possam divulgar o seu trabalho. Aos alunos do curso de letras da UNIR, que incentivem seus alunos a lerem, né, sendo leitores e sendo escritores também. Façam da literatura seu objeto de trabalho. E aos alunos secundaristas que leiam, porque ler não vai estragar nunca vocês, tá? Vai sempre melhorar a capacidade de vocês verem o mundo, de entender o mundo e de entender as pessoas. Ler por diversão, ler por informação, ler por prazer. Mas ler para poder se conhecer e se desenvolver, tá? Foi um prazer, pessoal.